Fala galera, aqui é Douglas Oliveira do canal Spotting Grew. Gravando aqui alguns pousos no maior aeroporto da América Latina, o aeroporto de Guarulhos. Bom, o que está chegando aí agora é o Boeing 777-3DZ-ER. Partiu de Doha para São Paulo, Qatar Airways. 25 anos de aniversário, retro livery. Vou passar aqui já já. Registro A7BAC. Aquele que você viu no começo do vídeo era o Atlas Air 747. Olha que lindão, hein? Olha o trem de pouso que lindão. Ali na turma motor, né? Do lado esquerdo, tá vendo ali, ó, 25 anos de aniversário, edição especial, né? E a pintura dele toda retrô. Bonitão, né, galera? Esse aqui está vindo. Vamos ver aqui, peraí. Esse aqui está vindo agora. É um Boeing 787-9 Dreamliner Air Canadá. Partiu de Montreal para GRU São Paulo. Registro CFP, registro CFPQB. Tem um urubu lá na torre ali de transmissão, energia.